Bora lá. Gente, primeiro passo, a gente vai pegar os meus paus. Bora lá. É muito pesado. E ali tá o pai de Júlia tentando acender a fogueira. E a chuva chegou, viu? Será que pega? Pega, já pegou. Já pegou? Olha, Júlia, já tem fogo na nossa fogueira. O segredinho, olha o segredinho qual é. Quenga de coco, ó, pro fogo pegar bem. Não esqueça das quengas, é importante. Quenga, olha. É importante, viu? Esqueceu, ferrou. Vamos queimar as quengas de coco, viu? As bichinhas vai tocar fogo agora. Por isso, a Júlia tá aqui montando a fogueirinha dela, viu, galera? Vai ficar linda também, perfeita. Chegou o reforço do pai, porque ela já desistiu. Olha a cara dela de triste, ela não conseguiu montar a fogueira. É um quebra-cabeça. Ó a carinha dela. Meu Deus. Ih, não deu certo mais uma vez. Ai, cadê a cola? Agora eles vão colar a fogueira. Tô acreditando nisso. Vamos botar fogo nela. Olha a nossa fogueira, como tá linda, Júlia. Agora pegou, viu? Daqui a pouco a gente vai assar um milho, uma carninha. Júlia não conseguiu fazer a fogueirinha dela, vai jogar o pauzinho de longe, viu? Pode ser aqui? Vai.